Foi princesa generosa. Mas preste atenção, com paciência, nas minhas palavras preciosas. Quem presta atenção se concentra, pois quero que fiquem cientes que quando um rei sai, outro entra. E é razão para ficarem contentes. Preparo para ter nova vida, uma vida sensacional. Chegou nova era, a velha já era. E a gente onde fica? Já tudo se explica. Por sua presença terão recompensa quando eu ocupar o meu trono. Injustiças farei com que parem. Se preparem. É, preparados? Vamos estar. Pra quê? Para a morte do rei. Por que? Ele está doente? Não, povo. Vamos matá-lo. E Simba também. Grande ideia. Quem quer um rei? Morra os reis. Idiotas. Haverá um rei. Ué, mas você disse... Eu serei rei. Fiquem comigo. E jamais sentirão fome outra vez. Não me desamparem.